desfilar na semana farroupilha. Esses são os rigores do tempo. Cadê o sapuca e Grupo especialista em bailes de CTG, Grupo Manotarso, alô Tapejara, Rio Grande do Sul, um abraço a todos vocês de Tapejara. Ô, beleza, um abraço ao Bom Filho aí, proprietário aí do Grupo Manotarso, né? Um abraço a todos vocês. Um abraço também a vocês do estado de São Paulo, alô Bauru, alô Campinas, alô capital São Paulo, Piracicaba, Lins, Assis. A todos vocês que acompanham o nosso programa na Ilha Bela, a vocês do Guarujá, alô Santos, São Sebastião, São Paulo, muito obrigado. A vocês de Goiás, alô Goiânia, alô Catalão, alô Lusiânia, a todos vocês do estado de Goiás, Rio Verde, Formosa, obrigado pela audiência. Vamos trazendo mais sucesso, mais uma música das boas em nossa programação. Curta aí porque você vai gostar. Abrir meu coração, me declarar pra você, em versos, voz e violão, agora vou te dizer. Por muito tempo eu guardei meu sentimento escondido, saiba que eu sempre sonhei de ter esse amor contigo. É claro que sim, é de Cris e o Mal essa atração que você curtiu aí, da Nube Azul, um abraço ao seu Melo, ô Cardoso, um abraço a todos vocês aí, do da Nube Azul de Cris e o Mal. E por falar em Cris e o Mal, fique ligado que eu já vou trazer mais uma de Cris e o Mal. É o último bloco agora, o último bloco do nosso programa, no próximo final de semana, entrevista com o prefeito municipal de Xaxim, Santa Catarina, né? E agora eu quero trazer esta dupla de São Paulo, que é um sucesso tremendo. É mesmo. Eu gostaria que vocês curtissem. E você, amigo radialista, preste atenção, rode esta música linda que está se destacando. Vamos trazendo agora Henrique Aniele. Sim, sim.
pra me conquistar. Larga de bobeira, para de ser infantil. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Henrique, cê tá fazendo muita graça aí, hein? É, Ariel, aqui tá sobrando ideia. Eu quero ver aí. Eu já tô na balada, eu já tô na zoeira. E me aparece quem hoje eu não gostaria de ver. Agora é só trocar de olhares, já sabe por quê. Se não tiver maturidade, nada de você. Tá sem ideia, desse jeito não vai dar. Vai ter que treinar muito pra me conquistar. Larga de bobeira, para de ser infantil. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Tá sem ideia, desse jeito não vai dar. Vai ter que treinar muito pra me conquistar. Larga de bobeira, para de ser infantil. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Na zoeira e me aparece quem hoje eu não gostaria de ver. Agora é só trocar de olhares, já sabe por quê. Se não tiver maturidade, nada de você. Tá sem ideia, desse jeito não vai dar. Vai ter que treinar muito pra me conquistar. Paga de bobeira, para de ser infantil. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Tá sem ideia, desse jeito não vai dar. Vai ter que treinar muito pra me conquistar. Paga de bobeira, para de ser infantil. E eu te amo, todo mundo já sabe. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Tá sem ideia, desse jeito não vai dar. Vai ter que treinar muito pra me conquistar. Larga de bobeira, para de ser infantil. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Você vai. Aê. Que eu te amo, todo mundo já sabe, já viu. Música sertaneja da boa, Henrique Niel. Um abraço a todos vocês do Estadão de São Paulo. O nosso muito obrigado a vocês do Tocantins. Obrigado, Brasil. Alô, Palmas, aquele abraço. Chegamos ao final. Agora eu quero deixar com vocês de Portão, Rio Grande do Sul. Esta banda é sucesso e está com a gente há 12 anos. Parceiros de verdade. Com vocês, Banda Champion. Um abraço a todos e até o próximo programa. Procurei por você nessa fria madrugada. Quando vi o sol nasceu, foi em vão, não deu em nada. Liguei pra sua melhor amiga, querendo saber de você. Ela se fez de desentendida, vi que ela mentiu pra te proteger. Fala, o que é que tá pegando? Abre o jogo. Eu não vou mais fazer papel de bobo. Se não tá mais afim, ok, me fala de uma vez. Deixa de ser dissimulada e tão mesquinha. Agindo assim vai acabar sozinha. Você vai ter de volta o que me fez. Fria madrugada. Quando vi o sol nasceu, foi em vão, não deu em nada. Liguei pra sua melhor amiga, querendo saber de você. Ela se fez de desentendida, vi que ela mentiu pra te proteger. Fala, o que é que tá pegando? Abre o jogo. Eu não vou mais fazer papel de bobo. Se não tá mais afim, ok, me fala de uma vez. Deixa de ser dissimulada e tão mesquinha. Agindo assim vai acabar sozinha. Você vai
vai ter de volta o que me fez. Fala, o que é que tá pegando? Abre o jogo. Eu não vou mais fazer papel de bobo. Se não tá mais afim, ok, me fala de uma vez. Deixa de ser dissimulada e tão mesquinha. Agindo assim vai acabar sozinha. Você vai ter de volta o que me fez. Você vai ter de volta o que me fez.